Stop what you're doing and listen. E aí, irmão? Tudo na paz? Salve, salve. Salve, salve, irmão. Tô testando aqui o novo modo, cara. Ai, moleque. É, tá divertido, né, não, velho? Já tá live já? Não, tô em live não. Tô em off mesmo. Ah. Cadê seus amigos? Tão por aí? Fala, meu povo do YouTube. Tudo bem com vocês? Estamos hoje com mais um vídeo, jogando aqui o modo Aftermath, aquele modo equilíbrio que foi bombardeado. Apareceu um vulcão entrando em erupção e tudo mais. Tem algumas características que eu vou mostrar pra vocês durante a gameplay, mas a intuição do vídeo também é falar sobre o evento você não pode perder, mano. Esse evento você tem que participar, porque eles estão dando, sorteando o celular todo dia, mano. A Motorola, em parceria com o PUBG Mobile, tá sorteando. Ih, vai morrer. Vai morrer, já vou pegar minha arma, já vou atrás da SKS mesmo, quero nem saber. Vamos. Poucas. Ih, corre, meu filho. Corre. E aí, maninho? Tudo na paz? Vem aqui. Se eu pudesse te ressuscitar, meu amigo. Mas você entrou no time errado. E caiu no lugar errado também. Beleza? Então vou deixar você aqui no cantinho. Não vou te finalizar. Chame seus amigos. E eu vou te dar uma chance, beleza? Tamo junto, valeu! Então, galera, todo dia no evento Motodrop, você vai poder concorrer a um Moto G, mano. Todo dia até o dia 26 de fevereiro, se eu não tô enganado, é um mês. Começou ontem, 26 de janeiro, já entrei, vou deixar mostrando aí as imagens pra vocês como é que faz. É só ir em eventos, depois em recomendado e procurar por Motodrop. Todo dia, Moto G31 ou Moto G71 ou Moto G200, que vem o Snapdragon 888 Plus, mano. A cereja do bolo atual dos Snapdragon até o momento, né? Então, cara, você não pode perder isso aqui, é de graça, só entrar e jogar, cara. Só entrar, jogar também, porque você vai poder ganhar um paraquedas do Motodrop gratuitamente, completando as missões básicas aqui no jogo. E gratuitamente também participando aí pra poder ganhar um celular, certo? Então vale a pena, cara. Não perde essa oportunidade, porque eu mesmo vou ficar entrando todo dia pra poder participar disso aqui, entendeu? E se você tá com a intenção de comprar um celular novo atualmente e pode pensar em pegar um Motorola, mano, eu recomendaria muito pra vocês. Se fosse desses três que estou sorteando aí, o Moto G200, caso você queira algo overpower para poder jogar o jogo mesmo. Mas se você quiser outro Moto G, eu gostei muito do G100, cara. Muito mesmo, Snapdragon 870 e um preço muito acessível também. Se você comprar algum dos Motorolas no Shopping Aricanduva, em São Paulo, no Shopping Norte, no Rio, ou no Shopping da Bahia, em Salvador, e dá mais um real, você vai poder pegar uma almofada de capa 3, mano. Isso mesmo, eu queria essa almofada de capa 3 do Motorola. Eu queria essa almofada de capa 3 aí. Com um real. É só você comprar um desses Motorolas que você vai conseguir, certo? Os tem o Edge 20 também, o Edge 20 Pro também, que é bom. Eu vou ficar por aqui pra não dar sorte, né? Não dar asa cobra, porque a bomba tá caindo aqui. Eu não quero deixar cair em mim, né? Ora. Vamos atrás de players aqui, vamos também verificar mais cantos do mapa aqui do modo Aftermath. Já tô totalmente pronto aqui pra batalha. Já tenho miras, né? 2x pra mim já serve. Só bora agora. Ursão apelão vai andar pelo mapa. Vou procurar um carro aqui pra gente ir, certo? Esse modo aqui também tem uns... Pula, tira, joga granada. Bota paredão. Achei um Monster Truck aqui já. Bora aqui. Vamos dar um rolê aqui de... Quer vir comigo, amigo? Então vem. Quer não, né? Fica aí. Quando cair, não me chame, viu? Vamos dar um rolezinho aqui de tirolesa, mano. Você chega lá como? Aquele jeito. Adiantar o processo na cidade já, ó. Pegamos aqui. Será que tem player pra cá?
Ah, tem um dropzinho ali, ó. Já vou lá. Um bugzinho aqui também pra adiantar o processo, ó. Eita! Vem não! Vem não! Toma na... Toma na... Nossa, escondendo, mano. Ah, não. Vou dar de AKM agora. Segure! Morreu no ar, velho. O corpo ficou dele no ar, mano. Botão ligeiro aqui, hein. Mas eu tiro ali pra cima. Eu vou pegar primeiro drop pra garantir meu colete 3 e meu capa 3, né? Eita! Agora eu me lasquei. Agora eu me lasquei porque não é um... Tem granada? Morri. Help me! Help me! Help me! Já era. Me mataram, não acredito, mano. Acredito que morri. Don't give up. Your teammates need you. Não desista, companheiros vão precisar. Vão ter que me ajudar. Vamos ver, vamos ver. Confio, confio. Confio. Eita! Não sei não, hein? Matou o primeiro, falta só o segundo agora. Cadê o outro? Bora, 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 bora! Ai, deu as costas, não pode dar as costas, mano. O que aconteceu aqui, velho? Cadê os meus outros companheiros aqui? Tá chegando, tá chegando. Tá chegando pra batalha. Como assim? Vai me ressuscitar mesmo? Ele vai me ressuscitar? Não acredito, mano. Não acredito. É o meu herói. Olha lá, mexendo nas máquinas daquele jeito. Tá bugado. Tá bugado. Mas eu tô ouvindo, eu acho, hein? Tô ouvindo, mano. Meus companheiros me ressuscitaram, velho. E essa parada nesse modo também, então, galera. Se você morrer, não acaba por aí. Pra mim, todo Battle Royale tem que ter isso aqui, mano. Porque isso aqui é a melhor coisa, velho. Ressuscitar, voltar pra batalha. Valeu. Thank you, bro. Thank you very much. Awesome. Esse é gringo, né? O cara mandou um awesome pra mim. Vou lutear aqui, né? Que eu tô sem nada. Tem uma arma importante. Tem um carinha pra ali. Mas agora eu não vou moscar mais. Tava falando dos... Tiel, dá pra tomar na bocona. Mas é bom que deu pra mostrar esse esquema pra vocês. Que eu... nem eu tinha experimentado ainda. Quando eu joguei na primeira vez. Porque eu joguei solo vs squad, né? Essa vez eu decidi jogar com... outros amigos aleatórios. Opa, um carinha ali. Você percebe que quando eu boto a mira... ela fica vermelhinha pra avisar que o inimigo está no alvo. E dizem que é um óculos tático no personagem. Eu tô com um urso aqui, né? Então não vai ter óculos tático. Que mostra esses pontos de dano aí, né? Cadê o carinha que eu matei aqui? Que era o loot dele. Ah, tá ali. Falta 20 só, hein? Vamos nessa. Falar vocês, celulares aqui que eu pegaria da Motorola, mano. Eu uso um, vocês sabem que eu uso um da Lenovo, Legion Phone. Eles vendem aqui no Brasil também, Motorola Legion Phone 1. Aqui, ó. Só o estouro, muito, muito bom. Tanto que eu tô jogando a 90 FPS, essa parte daqui. Se fosse pra pegar pra jogar, eu pegaria o G100, Edge 20, Edge 20 Pro, até esse novo G71 5G, ainda vai. Tem o Snapdragon 695. Eu nunca experimentei o Snapdragon 695, mas já experimentei o 690, fiz review aqui. Inclusive, se a Motorola quiser fazer review, estamos aí pra poder fazer um review pra galera e mostrar como que é, certo? Mas eu recomendo pra vocês do G71 5G pra cima, G100, Edge 20 e Edge 20 Pro. E o G200, né? Mas pra mim o G100 tem o melhor, assim, das Motorola que tá vendendo lá. Atualmente tá com o melhor custo-benefício ali, velho. O que que vem? Porque o Snapdragon 170, ele tem uma tela de 90, não tem uma tela de 120. Mas 90 já vai fazer você jogar 90 aqui nesse jogo, por exemplo, né? E desfrutar do 90 FPS. Não vai ser, eu acho que esse ano ainda a gente não vai ter o jogo a 120, entendeu? Então não faz muita diferença ter 144 na tela. Esse meu celular, por exemplo, é 144 na tela. E até agora eu não usei pra jogar jogos que eu realmente jogo, entendeu? Só uso até 90. Então 90 já, pra mim, na minha opinião, já é mais do que suficiente. Bateria boa, carrega rápido. Tem um sistema de você mandar via HDMI a tela pro PC, o G100, certo? Caso você queira usar a placa de captura pra produzir conteúdo. Um cara passando lá na casa do chapéu, rapaziada. Será que consigo acertar ele 2x beril? Tem outro ali, ó. Olha lá. Mandei. Mandei. Muito longe pra 2x, mano. Ih, é player. Smoke, é player. Cuidado. Ainda bem que eu tô com um paredão já aqui. Vou rushante, vou rushante. Tem outro lá, ó. Capão!
Vou dar ali. Vou rushante, vou rushante. Eita! Segure! Ei! Calma aí! Ah, calma aí, mano. Deixa eu tomar aqui um biriquinho. Tem que tomar muito cuidado, Elda. Tô com colete 1. Esse modo aqui tem que dar muito dano. Deixa eu aproximar aqui com meus amigos, senão eu vou morrer de novo, como foi da outra vez, né, velho? Não posso deixar avacalhar. Não posso deixar avacalhar. Chegando um. Chegando um. Toma! Levei. Eduzinho 90. Já foi. Tem mais um aqui. Se entrar no pixel é bala, viu? Puxar minha SMG aqui pra finalizá-lo. Eita, tá vindo mais um. Puxar de novo. Vou fazer a mesma coisa, mesma coisa. É amigo, botou escudo, botou escudo. Carrega que eu vou precisar. Carrega que eu vou precisar. Ó, o outro ali chegando aqui. Toma na boca! Quase me levou, velho, mas derrubei ele. Vou finalizar o segundo, tenho 42 segundos pra poder acabar com tudo e resolver o problema. Recarrega Beril, recarrega Beril. Ele tá vindo por aqui, entrou na minha casa, vai tomar ele novo. Vem agora, vem, pode rushar, pode rushar. Ruxa em mim, pô. Tá levantando um amigo, né? Ele tá salvando seu amigo, né? Cadê a granadinha, Helder? Não tem granadinha, não tem granadinha. Tá salvando seu amigo, é? Não vai dar certo, mano. Estou indo aqui sozinho mesmo e vou dar. Isso, ia aparecer três caras em mim. Toma! Cara, morre! Vou morrer, não! Meu Deus, 123 balas. Foi tudo! Falta mais um pra finalizar! Corre, corre do gás. Vai morrer pro gás, quero nem saber. Eita, outra aí tá aí. Cadê ele, cadê ele, cadê ele? Ali. Olha lá. Toma. Puxa, puxa, Vector. Recarrega, Vector. Não, vou morrer pro gás. Ganhei. Nem vi que era os últimos, mano. Deu bom, mano. Deu bom, finalmente, hein. Oito abatezinho. Morri, revivi. Mostrei pra você as coisas boas desse modo. As coisas diferentes, na verdade, desse modo, né. Aí vai depender do gosto de cada um. E também, cara, aproveite aqui. Eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo aqui ainda. Na prática aqui, porque eu não sei se eu ganhei ontem. Vou ver se tá liberado o sorteio pra vocês agora. Então, cara, pra vocês participarem do sorteio aqui, ó. Tá pulando alegria? Venci agora, né, meu querido? Só vamos, só vamos. Tocando aquele violinozinho. Vamos aqui pra eventos. Depois clicar em eventos, ó. Eventos aqui, ó. Eventos aqui no cantinho, ó. Eventos, pra quem não conhece. Aí você vai descer isso aqui tudo, vai aqui em Hot, certo? Vindo aqui em Hot, já aparece aqui, ó, Motorola, Motologin, pra você fazer as missões e também fazer login, você vai ganhando essas coisas aqui pra poder ganhar esses itens e paraquedas, certo? Mas aqui, ó, Motodrop, você vai descendo até aqui, ó, Motodrop, o evento, mano. Vai carregar e você vai ver que vai aparecer já os celulares aqui, o G31, G71 e o G200. Eles deveriam botar o G200 no meio, né, que é o principalzão. É a cereja do bolo, G200, galera. Snapdragon 88 Plus, mano. Não tem como você pegar um celular desse e achar que vai ter algum jogo que não vai rodar. Vai rodar emulador, vai rodar jogo pesado. Até mesmo se você for pra competitivo, um Snapdragon 88 Plus vai rodar de boa, certo? Vou participar aqui, ó. Ver se tem vaga pra hoje, porque eu já participei ontem à noite e gravei até a tela, ó. Você não vencer a última loteria e receberá... Ah, recebi uns itens aqui porque não venci, né, cara? É loteria, é sorteio, mano. Falta 8 horas pro próximo sorteio. Já entra, vou deixar o link aqui na descrição pra vocês poderem ver como participar, pra vocês baixarem o jogo também. E aqui, ó, participar do sorteio, clico em participar, sorteio com sucesso, por favor, confira o resultado amanhã. Amanhã eu vou ver se eu ganhei. E aí eu vou até, ó, 25 de fevereiro, tá aqui a informação, tá vendo? Se você clicar aqui nas telas, você vai poder puxar as informações de cada Motorola desse, ó. Você pode vir aqui no G200, vamos G200 aqui, ó. E aqui você vai poder ver como é o design dele, certo? As câmeras são bem legais, ele tem 5 mAh de bateria, se eu não me engano. Você pode ver aqui as informações embaixo, ó. Tela de 144 para imagens mais fluidas, conectividade, multitarefa. Aqui, ó. Esse aqui é a parada que você precisa, mano, se você quiser jogar seus jogos lisos, mano. Snapdragon 88 Plus, certo? E aí você pode ver isso aqui de cada celular, caso você queira, certo? As telas são OLED, então excelente qualidade de cores também. Pra jogar, isso é importante também. Não adianta só ter processador e ter uma tela ruim, certo? Tem que ter uma tela boa. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um gostei aqui embaixo. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Me siga aqui nas redes sociais, tá aqui na descrição. Arroba Let's God com 2E. Um beijo, um queijo. Fiquem com Deus e falou!